Várias receitas bem fáceis pra você cuidar do seu roxinho em casa. E a gente não pode começar a falar de receita pra pele sem falar do meu amor, que vocês sabem que eu tenho um amor gigante, que é o óleo de coco Copra, que é o primeiro do Brasil, é super seguro e 100% puro. O óleo de coco, gente, é tudo de bom. Ele tem excelentes lipídios capazes de nutrir profundamente a pele, além de ajudar a uniformizar o tom, sem falar que ele também ajuda a acalmar a pele no caso de queimaduras solares ou até de espinhas inflamadas. Então vai na fé que vai dar tudo certo. E pra essa receita eu vou usar uma colher de óleo de coco e também uma colher de mel. O mel também é uma belezura, ele é um poderoso hidratante e também tonifica a pele. E essa mistura junta, minha gente, esse hidratantezinho aí que vocês estão vendo, vai deixar a sua pele aveludada, macia e vai prevenir e minimizar as linhas de expressões. Olha só que beleza, gente. Dois ingredientezinhos e você já tem essa máscara. Você aplica ela no seu rosto. Pode ser mais ou menos de 15 em 15 dias. Não precisa ser sempre. E deixa agindo por 10 minutinhos e tá bom. Aí você pode enxaguar e lavar normalmente usando um sabonete facial. Ah, e o ideal é você aplicar essa mistura com a sua pele úmida. Então, o melhor horário pra essa máscara é durante ou depois do banho. Próxima receita, que é um esfoliante poderosíssimo, você vai usar 3 colheres de óleo de coco e 1 colher de borra de café. Sabe aquele café que você já passou pelo coador, ficou lá e sobrou aquele pozinho lá em cima? É isso que você vai usar. Aquilo que você ia jogar fora, você tá reaproveitando e vai fazer um bem danado pra sua pele. Porque a cafeína, gente, ela ativa a circulação sanguínea do seu rosto e ajuda também a absorver melhor os nutrientes do óleo de coco. Aplique essa mistura no seu rosto, fazendo movimentos circulares, bem levinhos, delicadamente. Deixa agir por uns 3 a 5 minutinhos e aí você enxágua, tira o excesso, pode lavar com sabonete facial e é isso aí. Item que é queridinho no nosso mundo de skincare é a babosa ou a aloe vera. Se você tem babosa em casa, saiba que você tem um tesouro. Cuide dessa planta, que meu Deus do céu. A minha é um bebezinho ainda, mas eu vou continuar usando a aloe vera que eu comprei na farmácia. Eu vou colocar ali 1 colher de aloe vera, que tem ação adstringente, hidratante, regenera sua pele, renova, rejuvenesce e também é antibacteriano, que é muito importante. Ainda mais quando a gente tem acne, né, meu anjo? Junto dessa aloe vera, eu vou colocar também 1 colher de chá de canela e 1 colher de chá de mel. Misturo tudinho até virar essa pastinha e eu vou aplicar ela no rosto. A canela, ela tem uma propriedade bem forte, então o ideal é você não deixar muito tempo e também não fazer ela durante o dia, fazer essa receita à noite. Deixa ali uns 2 minutinhos e aí você já pode enxaguar, e se você preferir, você pode aplicar direto na área de cima da acne, que ela vai ajudar a secar também. De uma esfoliação muito boa. E você vai colocar ali 3 colheres de óleo de coco, 1 colher de açúcar de coco e 1 colher de chá verde. O açúcar de coco é ótimo para uniformização do tom da sua pele e também para renovação dela. E o chá verde tem ação antioxidante e calmante para a pele. Vai com movimentos circulares, delicadinhos. Ali eu tô fazendo rapidinho, mas eu tô com a mão bem levinha, gente. E eu vou esfoliando todo o meu rosto. Deixa eu agir por uns 10 a 15 minutinhos. E enquanto você espera, você já pode dar joinha aqui embaixo desse vídeo. E o mais maravilhoso, gente, é que essa receita é tão incrível que você pode aplicar ela no corpo inteiro. Vou massagear a perna, louco!
Ué, o que, que você tá fazendo? Tô fazendo esfoliação caseira. E a torta? Hã? Ah, nada não. Né, gente, para os nossos cravos, aí vai um remake de uma receita que eu já tinha mostrado pra vocês, mas deve fazer o que, uns 4 anos atrás, e ela fez muito sucesso, que é gelatina sem sabor com leite. Então eu vou pegar uma folha de gelatina sem sabor, vou picar ela, colocar ela no potinho, e eu vou acrescentar uma colher, é só uma colher, vai parecer pouco, mas você não coloca mais que isso, uma colher de leite. Leva pro micro-ondas por 15 segundinhos, já vai ser mais que o suficiente pra gelatina amolecer, você mistura bem. O ideal é você aplicar na região do nariz, da testa e do queixo. Deixa secar e quando ele secar bem, você vai estar enrugada e aí você não vai estar conseguindo mexer direito a boca, mas faz totalmente parte. Agora você pode fazer duas coisas. Você pode tentar tirar no esquema peel-off, mas eu admito que essa receita não é tão boa assim pro peel-off, porque ele fica se quebrando. Ou você pode também lavar o seu rosto e tirar o excesso, porque sai bem tranquilinho, fácil, sem erro, bem legal.